A notícia é: Igreja Universal é condenada e terá que devolver R$204 mil a Fiel. Nesse mês de março, a 4ª Vara Civil de Itaquera, Tribunal de Justiça de São Paulo, condenou a Igreja Universal a devolver o equivalente a R$204 mil de doações feitas por fiel, que teria entregado todo o seu patrimônio para a instituição religiosa no intuito de comprar um lugar no céu. Em dezembro de 2017, a ex-fiel doou R$7.500. E em junho do ano seguinte, mais de R$196 mil. A quantia total corresponderia a todo o patrimônio conquistado durante a sua vida. Na decisão judicial, o entendimento do magistrado do TJ de São Paulo foi de que, apesar das doações terem sido realizadas de forma espontânea, houve coação moral, determinando, portanto, a devolução do valor. A decisão do magistrado foi baseada nas práticas da entidade, assim como os depoimentos das testemunhas e vídeos citados no processo. De um lado, a defensora pública responsável pela ação afirmou que a suposta vítima realizou doações porque tinha convicção de que apenas se sacrificando agradaria a Deus e teria a sua bênção. Para ela, a prática de coação não é apenas feita por meio da força física. Também pode ser realizada criando-se um temor na cabeça da vítima. Além da verba em dinheiro, a professora teria doado um veículo importado em momento de suposta instabilidade psicológica, após visita pessoal e repetidas ligações do pastor. Em sua defesa, a Igreja Universal negou a prática de coação contra a fiel. Afirmou que a autora é maior de idade e, portanto, absolutamente capaz de entender e refletir sobre as consequências dos atos praticados, não podendo, agora, alegar ter sido vítima de coação psicológica decorrente do discurso litúrgico dos pastores, disse a igreja no processo. A decisão ela é de primeira instância e contra ela ainda cabem recursos. Mas afinal, qual é a sua opinião sobre esse julgado? Comente aí embaixo. E se você já passou por uma situação similar, consulte um advogado ou advogada e conheça os seus direitos.